A Georgian College tem algumas opções de pós-graduação na área de tecnologia da informação e uma delas é a pós em Cybersecurity. Ela tem duração de 1 ano ao todo, sendo 8 meses de estudo e 4 meses de co-op, que é o que a gente chama de Cooperative Education, que nada mais é do que um estágio remunerado durante o programa. O aluno pode atuar em diversas áreas, ele pode trabalhar para o governo, para a área da educação, setor de hospitalidade e turismo também. Para poder fazer a aplicação para pós-graduação de Cybersecurity, o aluno precisa ter uma graduação aqui no Brasil, não necessariamente na área de tecnologia da informação. Se ele também estiver trabalhando nessa área, já serve, já é suficiente para ele poder fazer essa aplicação. Além do diploma e do histórico da graduação, o aluno precisa apresentar também a proficiência na língua inglesa. Todos os programas da Georgian que são full-time dão elegibilidade para o aluno aplicar para o PGWP, que é uma permissão de trabalho após a graduação. Se você se interessou em aplicar para um dos programas da Georgian College, entre em contato com o pessoal da On Education, nosso representante oficial aqui no Brasil.